Felipe, de acordo com o jornal, o Luffy está com uma influência gigantesca sobre o pessoal que está começando como pirata. Você acha que esta influência vai ajudar ele nessa nova fase ou pode atrapalhar ele com o pessoal do submundo vindo a querer a cabeça dele mais ainda? Eu acredito que as duas coisas. Ao mesmo tempo que vão ter piratas novos que vão querer ajudar, vão ter pessoas lá de ilhas que vão ajudar o Luffy, terão também pessoas do submundo que vão começar a se interessar por ele, que vão começar a pensar: ah, esse garoto do chapéu de palha, então precisamos ver esse negócio aí, viu? Esse cara tá atrapalhando, tem que derrubar esse cara aí, ó. Vale a pena assistir esses animes de atualmente dublado? Porque os antigos eram muito bons dublado, mas hoje em dia vale a pena? Eu acredito que varia muito, cara. A dublagem de animes, infelizmente, ela é um pouco precária, não tem o devido valor que deveria ter, igual antigamente tinha, mas pelo menos eu percebi que a Netflix tá fazendo um esforço pra trazer os animes dublados. O One Punch Man, que foi dublado por eles, cara, foi uma dublagem maravilhosa. Então eu gosto bastante. A Fullmetal Alchemist, a dublagem, gosto bastante. A Megalobox, que é um anime novo agora, eu adoraria que tivesse dublado, cara, porque, mano, ia ficar muito bom. Então sim, eu acho que existem sim animes hoje que vale a pena assistir dublado. Na verdade, eu acho que todo anime vale a pena assistir dublado, desde que seja uma dublagem boa. Isso é benéfico pro mercado de animes. Um anime dublado atinge muito mais pessoas. Às vezes pessoas que têm deficiências visuais que não conseguem ler a legenda vão conseguir assistir um anime dublado. E não digo deficiência visual de ser completamente cego, mas que tenha, por exemplo, 30% da visão. A legenda dificulta, então a dublagem ajuda. Eu já falei disso num vídeo que, se eu não me engano, tá aqui em cima, se eu lembrei de colocar. Mas eu acho que sim, vale a pena você dar uma chance. Eu quero saber se você acha que o Gold Roger deu alguma última ordem ao bando dele, ainda não revelada. Pelo que eu me lembro, nenhum dos subordinados dele demonstrou interesse em obter One Piece ou ser o rei dos piratas. Eu acredito que sim, foi mais uma ordem do tipo: olha, eu tô morrendo, eu não tenho mais tempo de vida, então vocês se escondam até que apareça uma nova pessoa que vai carregar a minha vontade, que vai conseguir fazer o que eu não vou conseguir. E quando essa pessoa aparecer, ajudem-a. E como o próprio Silver Rayleigh já percebeu, essa pessoa é a Luffy. Então logo logo, quem sabe, não veremos. Até já comentei disso em um vídeo também, que eu ia achar muito da hora se tivesse, tipo, o bando do Roger junto com o Luffy na guerra final. Cara, ia ser épico demais. Me fala a importância de One Piece na sua vida e qual cena te fez arrepiar mais? Bom, a cena que me fez arrepiar mais é uma cena que não acontece nada. Sinceramente, é uma cena que não acontece nada. Cara, essa cena foi sensacional, velho. Essa cena, você fala: porra, bicho, esses... Oh, caralho, hein, Zorão? Aí sim, hein? Agora, a importância de One Piece na minha vida... Cara, é difícil dizer, porque muitas das coisas que vieram com esse canal, muitas das coisas que eu conquistei, muitas das coisas que eu fiz foi por causa de One Piece. Então, tem uma importância muito grande, cara, muito grande. Tanto é que eu quero fazer uma tatuagem em mim para representar essa importância. Eu pretendo um dia fazer uma tatuagem que feche minhas costas, que tenha referências ao One Piece e ao mesmo tempo a este canal. E... já me ajudou em muitos momentos. Eu não gosto de ficar falando de coisas ruins aqui, coisas que eu tô passando, tipo: ah, nossa, agora eu tô me sentindo um bosta, olha, tô com problemas financeiros, nossa, olha, tô me sentindo um lixo na vida, nossa, que vontade de me matar, tô pensando em suicídio mais de 25 vezes por dia. Não gosto de ficar falando dessas coisas, porque eu acho que não é benéfico, cara. Eu acho que coisas ruins acontecem com todo mundo, as pessoas passam por coisas ruins e você precisa ter algo pra se agarrar. E durante um tempo, One Piece me proporcionou ao que me agarrar. Me proporcionou este canal, me proporcionou você que tá assistindo esse vídeo. Então, tem uma importância muito grande, cara. Quando eu tava me sentindo mal, às vezes assistindo um desenho, tipo, vem aquela mensagem que dá um tapa na sua cara e fala: acorda, querido, levanta-te e anda, sabe? Tipo, vai lutar. Se você não fizer nada por você, ninguém vai fazer. Então, One Piece tem uma importância muito grande, assim, na minha vida. Tem uma importância enorme, e acho que é por isso que é o meu mangá favorito. E por mais que eu goste de outros mangás, por mais que eu goste pra caralho de Naruto, por exemplo, não vai tirar One Piece do posto, porque, cara, One Piece mudou a minha vida, basicamente mudou. Se não fosse por One Piece, eu fico imaginando hoje, se eu não tivesse conhecido One Piece, eu não teria criado o canal. Se eu não tivesse criado o canal, eu teria deixado de conhecer um monte de pessoas, e talvez hoje eu não tivesse nem com a Rafa.
entende? Então talvez hoje eu não tivesse casado, não tivesse pensando no futuro, não tivesse, talvez hoje eu nem tivesse vivo mais. Então, tipo, sei lá, é isso, cara, é uma importância muito foda. O que você acha dessas atuais mudanças de diretores nos animes de temporada? Por exemplo, One Punch Man, que irá mudar o seu diretor. Eu acho que pode ser uma coisa boa, acho que se você fica sempre na mesmice, é sempre o mesmo diretor, ele vai ter sempre a mesma visão. Pode ser benéfico, de trazer uma nova visão pra obra, um novo formato, alguma cena, sabe? Tipo, a deixar a cena mais foda no mangá, a cena é legal, mas quando você puff, joga no anime, a visão do diretor ali talvez possa ser interessante, como também pode ser pior. Então a gente tem que esperar pra ver. Se você tá assistindo esse vídeo depois que já foi lançada a segunda temporada de One Punch Man, comenta aí embaixo, foi melhor ou não? Olá! Queria saber se alguma vez você já ficou tão estressado por nada, que todos os dias parecem um saco e ainda tem gente querendo te ajudar, mas você se recusa pois não quer envolver ninguém em seus problemas. Eu sinceramente não sei mais o que fazer e ainda entendo se você não quiser ler algo desse tipo, mas sempre admirei seu canal, por isso achei que era um bom lugar pra extravasar. Cara, muito obrigado por esse comentário, eu acho bem interessante você fazer essa pergunta. E sim, eu entendo isso. Hoje, por exemplo, foi um desses dias. Eu acordei extremamente estressado e não tinha motivo, não tinha nada, com raiva. E quando você fez essa pergunta, deu claro em entender que você quer uma ajuda. Então, se você quer uma ajuda, por que que você tá recusando a ajuda das pessoas que querem te ajudar? Óbvio, você não precisa se abrir pra todo mundo. Você não precisa, tipo, ó, não quero, vem cá, me ajuda todo mundo! Não, você não precisa disso. Mas pelo menos uma pessoa, aquela pessoa de confiança, você precisa ter. Por exemplo, eu, hoje eu tô estressado, irritado, puff, não quero, ah, vou ficar aqui no meu quarto pra não me afetar com ninguém. Não é assim, cara, isso não vai resolver. Você precisa ter alguém pra quem conversar. E não criar essa crosta de autoproteção e não deixar o mundo te conhecer, não conhecer a sua fragilidade. Cara, todo mundo tem fragilidade, todo mundo tem fraqueza, todo mundo passa por dificuldades. E nas redes sociais isso as pessoas escondem, sabe? Chegar aqui e falar, nossa, eu tô mal, tô triste, tô com problemas financeiros, tô com problemas amorosos, tô com problemas, sei lá, seja qual for o problema. As pessoas não falam isso na internet, as pessoas não expressam isso na internet, sabe? Então as pessoas só mostram o que há de bom. É por isso que é normal pessoas pensarem como você, do tipo, pô, tá todo mundo bem, eu tô mal pra caramba? O que que eu faço? Por que que eu tô mal desse jeito? Eu não quero ninguém me ajudando, não quero... Não, cara, encontra uma pessoa que vai conseguir quebrar essa sua barreira, ou pelo menos encontra uma pessoa pra quem você se sinta à vontade pra se abrir pra essa pessoa, pra deixar ela conhecer essa sua fraqueza, sabe? Não tenta dar uma de rede social pra cima de todo mundo, sabe? Tipo, ah, eu tô bem... Tô top! Ou então seu revoltadinho do tipo, foda-se o mundo, não quero saber de ninguém. Encontra uma pessoa que é de confiança, pra quem você possa se abrir. E de preferência uma pessoa que está no seu convívio. Eu adoraria poder ajudar um monte de gente aqui, mas eu não tenho tempo nem pra resolver os meus problemas. Então é difícil eu conseguir ajudar as pessoas, mas sempre que eu encontro pessoas pessoalmente e eu posso ajudar, eu me esforço ao máximo. Mas não posso fazer o mesmo com você, porque eu não sei onde você mora, a gente tá longe. Então encontra alguém que tá aí perto, que possa te ouvir, que possa te compreender. Ah, não tenho ninguém? Então procura um profissional da área, um psicólogo. Ele vai conseguir te ouvir, ele vai conseguir, às vezes, fazer você enxergar aquilo que você não tá enxergando, que você tá igual o cavalo com arreio, não sei, com espora, que só enxerga aqui. Quando você fica mal, você só enxerga aqui, você não vê o que tá na sombra dos olhos. Então esse é o grande problema da gente. A gente só enxerga aqui e a gente não permite se enxergar ao redor, ter uma visão 360 estilos Ryuga. Então tem isso, cara. Respira fundo, no geral, até você encontrar essa pessoa, respira fundo, toma água, tenta... O que que eu faço? Tenta se exercitar. Eu, por exemplo, tô correndo bastante também, agora voltando, pegando pesado na academia, né? Agora que eu já tenho tempo da cirurgia, já posso pegar um pouco mais pesado. Então, correndo bastante, levantar peso. Procura algo pra se entreter, algo pra você extravasar. Tipo, ah, nossa, eu gosto de escrever. Escreve um livro. Ah, eu gosto de cantar. Vai no karaokê, sabe? Encontra algo pra extravasar. Seja, igual, você fala assim, ó. Achei que era um bom lugar para extravasar. Você quer extravasar? Compra um saco de pancada. Precisa de algum... Ou então, ah, não tenho dinheiro para comprar um saco de pancada. Põe um colchão na parede e soca o colchão. Mas tem que ser uma parede boa. Se for aquelas paredes ruins, um soquinho vai derrubar a parede. E é isso, você tem que extravasar realmente, cara. A gente é tipo panela de pressão. As coisas vão assim, vão deixando, vão pressionando. Quanto mais as coisas pressionam, mais a gente quer explodir. Então a gente precisa de ter algo para extravasar. Hoje, onde eu extravaso? Na academia.
Então eu vou na academia pra extravasar. Eu me sinto bem quando eu tô lá. Eu ponho um fone de ouvido, a musiquinha, eu me sinto bem correndo, me sinto bem levantando peso. É o meu local de alívio. Então quando eu não vou, eu me sinto mal, eu fico estressado. Então por isso que essa semana, todo dia eu pretendo ir pegar pesado. Tô indo até de final de semana também. Agora mesmo meu braço tá tudo dolorido, olha só. Tô tentando ficar musculoso, tá? Ai, doeu. Enfim, mas tenta achar um lugar melhor, cara. Se você gosta de fazer comentário em vídeo no YouTube, por que você não pega uma câmera? Pega uma câmera de celular, sei lá, qualquer celular aqui, ó. Vamos pegar o meu Netflix, ó, meu Netflix bonitinho. Pega uma câmera de celular, o PC Siqueira parece que começou assim, né, extravasando. Põe a câmera de celular, não precisa ter grandes celulares. Meu, pega a câmera de celular, põe aqui, ó, em cima de qualquer coisa e grava. Ai, mas eu não tenho um microfone bom, não tenho iluminação boa. Véi, grava contra a janela. A minha iluminação é a porra de uma gambiarra. Que eu... Só pra você ter noção. Eu vou até tirar aqui pra te mostrar. Ó, a minha iluminação é uma gambiarra. Tá vendo aí? Ó, eita, porra, tá muito claro. Pera aí, vamos escurecer. Pera, eu coloquei a lâmpada ali, ó. Tem a lâmpada ali. E não só isso. Aí você fala, ah, mas o som vai ficar ruim. Eu coloquei um colchão aqui pra amenizar, ó. Colchão aqui. Coloquei um negócio com cobertor. Deixa as portas abertas. Por quê? Porque eu não tenho dinheiro pra comprar a espuma acústica. Tá, é isso, mano. A gente se vira como dá. E você é isso. Encontra alguma coisa. Ah, nossa, isso é impossível pra mim, pra eu encontrar. O que eu gosto de fazer pra extravasar é difícil. Então viabilize isso. Torne possível. Nada é impossível. Basta você encontrar maneiras de tornar isso possível. O torneio do poder teria sido melhor se houvesse um tom mais obscuro, sem a extrema carga de comédia que teve? Eu acho que não. Eu acho que teria sido melhor se eles tivessem pegado na carga de comédia aplicada em momentos específicos e não tentado forçar algo, sabe? Como fizeram com o caso da Ribriani. Cara, Dragon Ball Clássico. Reveja o Dragon Ball Clássico. Veja como a comédia era encaixada de forma... sutil e fazia muito sentido. Então eu acho que é isso. Faltou eu acho que não o tom obscuro, mas faltou a sensação de perigo. Pelo fato da gente saber o final, então, tipo, foda-se, ok, o Universo 7 vai salvar todo mundo. Desde o começo o pessoal falou, vamos pegar a Esfera do Dragão, vamos reviver todo mundo. Então acho que em Dragon Ball falta essa sensação de perigo, essa sensação de, porra, a pessoa vai morrer e já era. Tem que ter alguma coisa, tipo, se eu fosse inventar, tipo, alguma coisa. Acho que isso o Dragon Ball GT fez bem. Apesar das falhas, o Dragon Ball GT fez bem. Aquela sensação das esferas do dragão, do tipo, olha, tantas pessoas fizeram coisas maus, pedidos que afetaram a humanidade de uma forma negativa, que foda-se, agora ninguém mais vai ter pedido nenhum. Então tinha que ter algo assim, que criasse essa sensação verdadeira de perigo que tá sendo... Sinceramente, eu sinto bastante falta em Dragon Ball. Em One Piece, um ciborgue pode ter duas Akuma no mesmo, tipo, na parte robótica Zoan e na parte humana uma Logia ou uma Paramecia? Se ele descobrir como colocar na parte robótica Zoan, sim, porque a gente viu que existe uma forma de você colocar Akuma no Mi Zoan nas armas. Então vamos supor o Frank, por exemplo, ele tem uma parte lá que é uma arma. Se ele conseguir colocar algo ali, pode ser que sim, que ele consiga ter duas Akuma no Mi. Mas será que veremos um ciborgue em uma pista com duas Akuma no Mi? Será que o torneio do poder seria melhor se tivesse um tom de perigo? Será que a solução para se acalmar é fazer meditação? Não sei, são tantas perguntas. É, querido, muitas perguntas. E você, tem pergunta? Se tem pergunta, faça a pergunta aqui embaixo. Comenta, hashtag eu quero saber e faça a sua pergunta. A gente se encontra num próximo vídeo. Um grandíssimo beijo no coração e tchau.